pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Eu sou o Roberto Bessa, essas aqui são as nossas redes sociais. Convido vocês a seguirem elas. Se você já é inscrito no canal, meu muito obrigado. Se não é inscrito, aproveita, aperta o botãozinho vermelho aqui embaixo e se inscreva. Né? Hoje eu estou aqui fazendo um ensaio fotográfico aqui na Cachoeira de Pau Grande, em Magé. Estou com a modelo Maiara. A gente está fazendo algumas fotos aqui e eu vou deixar no final do vídeo para vocês. Então acompanha aí o nosso ensaio. Estou eu e a minha amiga Natália Marques. Ela teve que ir embora um pouco mais cedo, mas eu vou deixar aqui. Então acompanha a gente aí. Nosso vídeo, devem ter visto que eu estou usando essa câmera com essa lente. Estou usando a D300 com uma lente 70-300. Por quê? Estou pegando detalhes, tá? Estou fazendo detalhes. Retrato, eu estou fazendo reflexo na água, estou fazendo mais detalhes. Agora eu vou mudar um pouco de lente, vou usar uma 50mm nela. E depois eu vou passar a usar uma 18-105, que é essa lente que eu tô gravando aí pra vocês. Tá ok? Eu vou deixar no final do vídeo o resultado desse ensaio. Então, acompanha aí.